Sabedoria Diária. Tradução do texto de Dom Laurence Freeman. A meditação não é competitiva. Não estamos competindo com nosso desempenho anterior. Não estamos competindo com mais ninguém. Não estamos competindo com São João da Cruz. Não estamos competindo com a outra pessoa em nosso grupo de meditação. Isso é algo de que precisamos nos lembrar, porque o ego é naturalmente competitivo e também naturalmente divisor. Onde há divisão, há competição. E podemos até nos separar de nós mesmos e, por assim dizer, competir conosco em nosso caminho espiritual. É importante lembrar, ao entrarmos no silêncio, que estamos abandonando essa tendência competitiva do ego. Não estamos competindo com ninguém. Não estamos tentando ser o número um. Comunidade Mundial para a Meditação Cristã.